Olá, começa agora mais um programa TV Secor, o canal do comerciário que você assiste todas as manhãs, segundas-feiras, em www.secor.org.br, também em tvosasco.com.br e pelo canal 6 da operadora Multivia. Hoje nós vamos falar de habitação. O Secor acaba de fechar aí uma parceria com o Portal da Cidade, um empreendimento ali pertinho da única saída de Osasco para o Rodoanel, que está ajudando o comerciário a conseguir a sua residência e tem vantagens para o associado. Para conversar aqui conosco sobre esse assunto, ele que é coordenador de vendas do Portal da Cidade, superintendente da imobiliária Itaplan, o Carlos Eduardo da Silva Pereira. Olá, Carlos, tudo bem? Olá, muito bom dia, tudo bem? Bom dia, muito obrigado pela sua presença. E para ajudar a conversar aqui conosco, com o Carlos, o vice-presidente do Secor, o Luciano Rodrigues. Tudo bem, Luciano? Bom dia. Tudo bem, Jefferson? Bom dia, Carlos. Bom dia. É um prazer ter vocês aqui no nosso programa. Espero que as pessoas que estão nos assistindo tenham um pouco mais de informação sobre esse assunto, né? Haja visto que a questão da habitação, da moradia, é um tema que interessa a todos, né? Interessa a jovens que estão começando a vida agora, interessa adultos, né? Que já têm uma certa estabilidade, têm o seu trabalho também já consolidado, e até pessoal da terceira idade, eu tenho certeza que deve estar comprando e com essa expectativa de vida do brasileiro que está aumentando também, né, Jefferson? É verdade. Atinge todas as camadas, todas as faixas etárias o projeto habitacional, né, que a gente vai expor aqui hoje. Então, é um prazer ter vocês nessa manhã. Pois é, um direito fundamental de todo cidadão, a moradia, que a parceria aí entre o Secor e o Portal da Cidade está ajudando o comerciário a conquistar. Agora, vamos falar um pouquinho dessa parceria. Como é que surgiu a parceria, Carlos? Eu te perguntei, longe das câmeras, quem chegou primeiro? O Secor achou o Portal da Cidade, o Portal da Cidade achou o Secor. Você falou que o Portal da Cidade achou o Secor, vocês foram procurar mesmo o sindicato. Exatamente, porque também tem uma demanda muito grande de funcionários, né, do Secor comprando. Quando o produto é bom, não só os comerciários, né, mas os próprios funcionários do sindicato também estão aproveitando a oportunidade, né? E como é um produto muito acessível na região, dentro do programa Minha Casa e Minha Vida, né, tem uma demanda muito grande lá, uma demanda muito especial. E hoje a gente quer prestigiar, né, os comerciários, oferecendo alguns benefícios adicionais para a compra da aquisição do apartamento, da sua primeira moradia ou da segunda moradia, ou de quem quiser fazer investimento também. Tá. O Portal da Cidade está inaugurando a terceira fase de vendas, não é isso? Do empreendimento. Acho que é importante até para contextualizar os nossos telespectadores, muita gente já conheceu o empreendimento como São Cristóvão, mas essa fase São Cristóvão dele ficou para trás, né? Houve lá uma reorganização, a remodelação completa do empreendimento, das torres que estão sendo apresentadas à venda. Conta um pouquinho quais as vantagens do Portal da Cidade. Tá. Pegamos o que tinha de bom do condomínio antigo, do antigo São Cristóvão, né? Principalmente os itens de lazer, a parte comercial do condomínio, e pegamos a parte de cima do terreno e construímos primeira, segunda fase, que são unidades já prontas, tá? São 8 torres prontas. Estamos construindo uma terceira fase do empreendimento com mais 4 torres, tá? Com um apartamento muito espaçoso, muito bonito. Quantos metros quadrados são? Ótimo, são 54,87 metros, vai arredondando 55 metros. O que é legal de... É grande para os padrões de mercado. Exatamente. Hoje, né? Hoje, Minha Casa e Minha Vida, pô, você paga 180, 190 mil, mas é um apartamento de 40 metros, 42 metros. É diferente você entrar num apartamento de 54 metros e ver que cabe uma sala de jantar com mesa para 6 ou 8 lugares, uma bela sala de estar. Você vai pegar os dormitórios, pô, cabe um box king dentro do quarto de casal, armário com 60 centímetros de profundidade, não vai ser aquela coisa pequena, compacta, vai ter espaço e qualidade de vida dentro do apartamento, não só fora do apartamento, que é aproveitando a estrutura do condomínio, mas dentro também. Você falava da estrutura do apartamento fora. O São Cristóvão era conhecido principalmente por conta dessa estrutura que é grande. Tinha uma feira lá dentro, acho que ainda deve ter essa feira, tem toda uma estrutura comercial lá. Conta um pouquinho pra gente dessa estrutura. Ótimo. Hoje a estrutura comercial é diferenciada e todo mundo que vai lá se encanta. Por quê? Nós pegamos ali um colégio particular, nós temos o colégio Pestalozzi dentro do condomínio, nós temos supermercado com padaria açougue, nós temos restaurante, lava rápido, pet shopping, banca de jornal, feira de sexta-feira, uma feira fantástica.
de sexta-feira. Isso traz qualidade de vida para quem está morando dentro do condomínio. Você não vai ter que se deslocar, pegar o carro para ir no supermercado ou para ir numa padaria, não. Está tudo dentro de casa. Entendeu? Está tudo no quintal de casa. É, e é importante frisar que isso tudo que a gente está falando é dentro da estrutura do condomínio, não é dentro. Fora, para dentro do acesso, né, da portaria do condomínio. Isso, né? Isso mesmo, de uso comum de todos os moradores. Né? Acho que é importante frisar essa coisa, essa busca de qualidade de vida, né, Luciano? Não é só oferecer mais uma moradia para o comerciário, uma oportunidade de moradia, mas também oferecer qualidade de vida, né? Você percebe, Jefferson, que são duas coisas que elas estão em jogo aí, elas são muito importantes hoje em dia e é um debate que a gente faz pelo Brasil inteiro, né? Que é a questão da segurança, em primeiro lugar, né? Uhum. E da mobilidade urbana também. Porque se você tem aquele espaço comum fechado, junto com pessoas que você conhece, que você acaba tendo um relacionamento mais próximo, você acaba dando aquele ar de cidade interior, né? Então você acaba ficando amigo do cara da quitanda, fica amigo do cara da lavanderia, fica amigo do cara... Então muita gente, assim, em São Paulo, sente falta desse tipo de vida, que é a qualidade de vida propriamente dita, porque a qualidade de vida ela só é boa se você tem um relacionamento bom com as pessoas, né? Então ainda mais hoje nessa era da informática, né? Que tá todo mundo lá com o teu celular, né? E está presente, mas na verdade não está ali. Está em todos os outros lugares, menos onde deveria estar, que é junto com as pessoas que você gosta, que você ama. Né? Uhum. Então você poder ter essa perspectiva de estar dentro de uma grande São Paulo, porque a região metropolitana de São Paulo é a maior da América Latina, né? E é o maior conglomerado populacional assim, que nós temos no mundo, perdendo apenas para a cidade do México, né? E primeiro para Tóquio. Né? É claro que a gente está falando aqui da China também, mas a China é fora de qualquer padrão, né? Então, o maior conglomerado populacional da América Latina é exatamente essa região metropolitana de São Paulo, né? Com uma densidade demográfica muito grande. Então, as pessoas querem isso mesmo. Então, você traz esse ar de interior, né? De relacionamento para as famílias, você acaba viabilizando também a questão da segurança, né? Porque o que as pessoas reclamam hoje em dia é que você não tem uma iluminação de qualidade, você não tem uma ronda ostensiva próxima da tua casa, né? Você acaba não tendo uma questão de transporte também que facilite isso. Então, as pessoas têm muito medo hoje em dia. Então, é claro que para nós é muito importante você ter acesso a esse tipo de estrutura que garante também e facilita a questão da segurança, né? É meio que quando você mora próximo com essas pessoas, fica um cuidando do outro. Então você resgata valores que, para mim, eles são fundamentais. Exatamente. Também. E a questão da mobilidade urbana, Jefferson, porque se você não precisa se deslocar, né? Se você Exatamente. Tem tudo ali perto, é claro que aquele trânsito local, ele diminui também. Então, por que você gera qualidade de vida? Porque você diminui o estresse, né? Uma das coisas que afeta a qualidade de vida hoje é a insegurança, né? Muitas pessoas estão por aí com síndrome do pânico, etc., né? E a questão dos transportes coletivos mesmo hoje, né? Ou seja, isso gera todo um estresse, o tempo que você gasta para se deslocar é muito grande também, né? Então, a gente acredita que fazer um investimento num tipo de imóvel como esse, com essas características todas, elas resgatam esses valores, traz segurança, facilita na questão da mobilidade urbana também. E para nós é um prazer muito grande, um privilégio poder contar com uma parceria qualificada e com aporte, com o nome, com toda essa estrutura que está sendo oferecida hoje, né? É uma tendência, assim, a gente conversa com muitos construtores, com profissionais do ramo da construção civil, e há essa tendência realmente de desenvolvimento dos bairros, né? Tirar a população do centro, né? Nas cidades aqui, Osasco e nas cidades vizinhas, começa a haver agora uma corrida, por exemplo, para desenvolvimento de pequenos shoppings de bairro, né? Exatamente. Que é justamente para tirar esse sufoco que acaba virando na região central de qualquer grande metrópole. E aí Osasco está inserido numa região vizinha à capital São Paulo, que precisa dessas soluções também para fugir desses gargalos aí do trânsito, nessa questão da mobilidade urbana. Mas a gente vai falar um pouquinho mais da parceria, vou deixar o nosso telespectador aí
na expectativa, a gente falar no segundo bloco, vou falar um pouquinho mais do empreendimento em si, do bairro ali, porque assim, é uma localização estratégica, né? É o único próximo da saída do Rodoanel, fica perto de qualquer rodovia. Vou falar um pouquinho das vantagens do entorno ali, Carlos. Tá. Ali, o benefício de ter o Rodoanel, você consegue ir para qualquer lugar, você consegue ir para o litoral em 40 minutos, você quer ir para a zona norte de São Paulo, você não precisa fazer um balão e ir pela marginal, você pode fazer também o caminho pelo Rodoanel, né? Só que detalhe, que nesse for mobilidade urbana, muito próximo de shoppings, ali o acesso é tão fácil que você está a 5 minutos do shopping Granja Viana, está a 5 minutos de Alphaville, do shopping Tamboré, do shopping Guatemi de Alphaville, e isso traz qualidade de vida, né? O que foi legal que ele falou referente à segurança. Poxa, não tem preço você mandar o seu filho de 8, 10 anos, falar, filho, vai lá, compra um pão na padaria para mim, faz um supermercado para mim. Ou, nos dias de hoje, as pessoas têm medo de fazer isso, né? E hoje a gente já consegue fazer isso dentro do condomínio, por ter essa praticidade, por ter essa segurança, né? Pois é, e não é um condomínio de valores absurdos, não é Alphaville, né, que é inacessível, está sim acessível para o comerciário, para o trabalhador. Agora, vou falar um pouquinho dos apartamentos. Como é que são os apartamentos? São 2 dormitórios, quantas vagas? Ótimo, são 2 dormitórios, muito bem distribuídos, inclusive, que nem eu passei anteriormente. Tem espaço para colocar um box king dentro de um quarto de casal, espaço para sua TV, espaço para um belo armário. Né? O dormitório, o segundo dormitório, pô, você comporta bem 3 crianças, até 4 se precisar, entendeu? Para aquela família que é um pouco maior. Banheiro também bem distribuído, cabe um bom armário. A cozinha, ela tem um... Falar que a cozinha é um espetáculo. A cozinha é um espetáculo, ela tem um recorte diferenciado que dá para colocar armário dos dois lados, entendeu? Ela tem opção de... Ela vem fechada, ela tem opção de você colocar uma cozinha americana para dar um ar diferenciado dentro do apartamento também, né? Sala de jantar com espaço para mesa de 6 lugares. Já peguei alguns casos que o pessoal coloca mesa até de 8 lugares para a família um pouco maior. Sala de estar, você pode colocar um sofá grande de 4 lugares, um sofá de 3 lugares, poltrona, televisão na parede também, que se você for ver o conceito do Minha Casa e Minha Vida, eu te apresento 10 projetos que não tem espaço para você colocar televisão na parede, o nosso tem, isso uhum. que é legal. Você não vai pagar, só pagar pouco, pagar um preço acessível, você vai morar bem, você vai comprar um belíssimo apartamento. Uhum. Agora, fica próximo do terminal de ônibus também. Exatamente. Além de ter condução na porta, tá? Na porta do condomínio passa ônibus. Tem 2 linhas de ônibus. E nós também temos o terminal Veloso, muito próximo. Uhum. Tá? De repente, o que também traz um benefício adicional. Ah, tem colégio particular? Poxa, só que eu vou ter que pagar apartamento, eu tenho minhas contas, eu não consigo colocar no colégio particular. Na esquina da rua... Tem o Colégio Tarsila do Amaral, né? Ali pertinho. Exato, do lado, na mesma rua, tá? Então, isso agrega valor também ao investimento, à compra do apartamento. São quantas torres hoje funcionando lá? 26 torres. 26 torres. Isso, nós temos 4 em construção e mais 7, que é quarta e quinta fase para ser construída. Ah, ok. Tá? Os comerciários hoje, nós temos ali 80 unidades. Nós sabemos que a demanda que nós temos hoje vai ser muito maior do que a oferta. Porém, final do ano também nós estamos lançando a quarta fase do empreendimento. Uhum. Tá? Ok. Só não definimos ainda se vai estar dentro do Minha Casa Minha Vida ou não, porém, quem quer aproveitar, aproveita hoje, porque tem 80 unidades que vão ser entregues em junho do ano que vem. Olha aí, já está pertinho, né? Perto, está pronto praticamente o apartamento, uhum. né? Então, a pessoa paga só o trâmite burocrático, quando você compra o apartamento é 3-4 meses, se você for ver, já está perto da entrega. É verdade. Uma coisa interessante, Jefferson, hoje em dia é que o perfil das famílias ela mudou bastante, né? Exatamente. Então, hoje a tendência é você ter uma família com uma mãe, né? Que geralmente talvez não mora com o pai, né, da criança, e um ou 2 filhos. Né? Então, eu queria até que você fizesse uma abordagem aí, como que está essa questão das compras por mulheres. Né? Se a mulher hoje não é uma cliente em potencial, se ela tem conseguido comprar os seus apartamentos, assim, para uma família com esse perfil, né? É a mulher, que é a mãe, e 1 ou 2 filhos, né? O empreendimento, ele atende essa,
esse perfil de consumidor também tem uma demanda nesse sentido? No próximo bloco, que a gente precisa fazer um rápido intervalo e a gente volta, o Carlos vai responder essa pergunta do Luciano. Você fica ligado, TV Secor já volta. Estamos de volta com o programa TV Secor, hoje conversando sobre habitação, moradia, oportunidade para o comerciário de Osasco Região, oferecida aí na parceria entre o Secor e o Portal da Cidade. Para conversar conosco, aqui o Carlos Eduardo da Silva Pereira, ele que é coordenador de vendas do Portal da Cidade, junto com o Luciano Rodrigues, vice-presidente do Secor. O Luciano terminou o primeiro bloco fazendo uma pergunta a respeito do perfil do comprador do Portal da Cidade, melhor dizendo, das compradoras, porque hoje o mercado é muito movimentado pelas mulheres que vão lá, são as chefes de família, às vezes para sustentar um, dois filhos, e elas mesmas vão lá e compram. Existe muito desse perfil na compra do Portal da Cidade, Carlos? Existe sim, Jefferson. O que acontece? As mulheres hoje estão muito independentes, né? Ela vai e faz acontecer, entendeu? Muitas vezes, como se passou, a mulher separa do marido, está lá com dois ou três filhos, e vai lá e vai atrás mesmo. Como funciona? Eu consigo comprar hoje, dependendo de quanto a pessoa tiver de fundo de garantia de entrada mínima lá também é um valor muito baixo, né? E a mulher vai lá e compra e mora com seus filhos mesmo, tá? Como tem bastante segurança, às vezes ela até deixa os filhos no colégio, vai trabalhar, volta no final do dia, entendeu? De repente o filho mais velho vai, pega as crianças, já põe para dentro do apartamento. Tá? Okay, agora, você falou da entrada, vamos falar um pouquinho aí financeiramente, como é que funciona a parceria com o Secor, quais as vantagens para o comprador, o comerciário, o associado do sindicato que quer comprar um empreendimento lá, um imóvel lá no Portal da Cidade. Ótimo, nós estamos com desconto diferenciado para o comerciário, tá? Nós estamos oferecendo a campanha 13º em dobro, Jefferson. O que consiste essa campanha 13º em dobro? O comerciário, por exemplo, ele tem o seu salário de R$3.000, ou ele com a esposa em torno de R$3.000. Ele terá R$3.000 de desconto sobre o valor da unidade. Se a unidade custa R$182.000, ela sai por R$179.000. Se a unidade custa R$177.000, ela sai por R$174.000. Hoje nós estamos partindo os valores lá de R$177.000 com desconto de R$174.000 até R$190.000 unidades mais altas, né? Antigamente tínhamos um problema que nós, devido à tabela de financiamento, tinha que ter uma renda muito maior para financiar determinado valor. Uhum. Hoje, uma renda de R$3.000, só para você ter uma ideia, financia em torno de R$150.000. R$3.200 financia R$164.000. Além de você ter o desconto do 13º em dobro, você também tem um subsídio, uhum, do programa Minha Casa e Minha Vida. Pois é, como é que funciona esse subsídio? Quem tem direito e quais são os valores de subsídio? Tá, nós temos um limitador, tá? Uhum. O subsídio consiste em valor de concedido, uhum, tá? E também em taxa de juros. Hoje, o programa Minha Casa Minha Vida é para renda até R$5.000. Ok. Tá? Aí tem alguns limitadores. Por exemplo, uma renda até R$2.450, R$2.400 aproximadamente, tem várias faixas de subsídio que parte de 25 mil. Uma renda de 2.400, por exemplo, tem um subsídio de 9.380. Então, quanto mais renda, menor o subsídio. Porém, quanto mais renda, maior o valor de financiamento. Ok. Tá? De 2.450 até 3.270, tem uma outra faixa de subsídio. Por exemplo, R$3.200 de renda, tem 2.113 de subsídio. Uhum. Agora, partindo de 3.270 até R$5.000, você não tem o subsídio. Uhum. Porém, você tem uma taxa de juros diferenciada, que está muito abaixo das taxas de juros convencionais. Essa taxa de juros abaixo, ela significa quanto? Representa quanto? Tá, por exemplo, se você vai habilitar um financiamento no banco hoje, está em torno de 8,5%, 9% ao ano. Uhum. Tá? Dentro do programa Minha Casa e Minha Vida, você tem lá uma renda até 2.450, você tem uma taxa de juros. Se a pessoa, lógico, tiver fundo de garantia por mais de 3 anos, uhum, ou foi registrado por mais de 3 anos, tem lá uma taxa de juros de 4,6. Nossa, quase, tá? Metade. Até R$2.450. Até 3.270, uhum, tá? Você tem uma taxa de juros de 5,6.
Aí que entra o diferencial da renda, que é superior a 3.270 até 5 mil reais. Você tem uma taxa de juros de 6,6. Uhum. Tá arredondando, lógico que tem alguns percentuais, algumas casas decimais. É, mas assim, se você for ver o valor de financiamento, dá uma diferença muito grande. Por exemplo, se você vai financiar 150 mil fora do Minha Casa e Minha Vida, te dá uma parcela de R$ 1.400 por mês. Uhum. Dentro do programa Minha Casa e Minha Vida, te dá uma parcela muito menor, em torno de R$ 1.200. Uhum. Tá? Esses R$ 300 de diferença, é, para quem está comprando, conta muito, porque você já paga o condomínio, paga a conta de luz, paga a conta de água. Sem dúvida, sem dúvida. Entendeu? O senhor quer fazer uma observação? Só uma observação que, através do nosso presidente, que é o Neto, no sindicato, e o nosso diretor financeiro, que é o Paulo, uhum, em parceria com o Banco do Brasil também, nós colocamos dentro da estrutura do sindicato um posto de atendimento do Banco do Brasil. Então, se a pessoa que estiver interessada em fazer o financiamento, etc., ele vai ter lá uma pessoa da incorporadora, né? Isso, vai ter um corretor de imóveis habilitado e capacitado para estar fazendo a venda ou a pré-venda para o, uhum, para o consumidor. E o que é legal, tendo o Banco do Brasil lá, com o funcionário do Banco do Brasil, nós já conseguimos puxar se a pessoa é apta ou não a comprar o apartamento. Já puxa a renda, já puxa se está tudo certo com a pessoa em relação a Segan, Serasa, puxa tudo na hora. Então, a pessoa já sai do sindicato já sabendo, poxa, eu vou comprar o meu apartamento. É verdade. Isso dentro da estrutura do sindicato. O Banco do Brasil não é exatamente na parceria, acabou ajudando bastante, aí foi conveniente, mas ele te oferece outro serviço também, né, Luciano? Exatamente, a pessoa pode abrir conta, pode fazer todas as finalidades que um banco comum, ele tem um gerente de conta lá exclusivo para ele, né? Uhum. Então, na verdade, é uma extensão da agência da Antônio Agur, né? O gerente é o mesmo gerente e tal, mas tem pessoas que estão ali aptas para estar dando todas as informações. Então, para o comerciário que estiver interessado também em utilizar os serviços bancários dentro da nossa estrutura, já fazer todas as pesquisas, né, como o Carlos falou, é interessante nos procurar lá no segundo andar. Né? Ali é uma facilidade a mais, né, para o comerciário, é verdade. Agora, retomando aí a questão da taxa de juros, essa que você falou, taxas de 4 a 6, 4,6 a 6,6, dentro do programa Minha Casa e Minha Vida. Elas fazem uma diferença muito grande no tempo de financiamento, aí, que é de 10, 15 até 20 anos, é isso? Se você for ver um percentual de 2% a mais na taxa de juros fora do Minha Casa e Minha Vida, dá quase mais da metade do valor do apartamento que a pessoa está pagando só de juros. Uhum. Você entendeu? E o legal, que nem eu estava repassando, antigamente só tinha a opção de tabela saque, que é a parcela decrescente, começa com valor alto, termina com valor baixo. Hoje, o consumidor consegue financiar um valor muito maior tendo uma renda menor, devido à tabela price, que é um benefício adicional, uhum, do Banco do Brasil. Uhum. Tá? Que não tinha repassado hoje uma renda de só para você ter uma ideia, R$ 2.400 fora do Minha Casa Minha Vida te financia 70, 80 mil reais. Dentro do Minha Casa Minha Vida, R$ 2.400 de renda, tá? Financia 144 mil, já contando com subsídio. Ok. Agora, essa parcela é fixa, vai ter a parcela alteração? É fixa. Tem correção de R$1 ou R$2 por ano, no máximo, que é a correção, uhum, normal, só que não tem nenhum aporte maior durante o período, tá? Uhum. E a tendência, se você for ver, de quem compra o apartamento, a tendência é sempre subir, crescer na vida, você vai lá, compra seu apartamento, você começa a trabalhar mais para poder pagar esse apartamento, trabalhando mais... É a hora que você adquire a dívida, você vai... Exatamente. Vai trabalhando mais, você aumenta a sua renda, né? E aumentando a sua renda, você vai ver que daqui a 6, 7 anos, você fala, poxa, estou com o apartamento quitado na minha mão, olha que legal. Uhum. Agora, quem quer usufruir dessa parceria? O comerciário que ficou interessado, puxa vida, é a minha chance. Como é que ele deve proceder, Carlos? Ótimo, nós temos um posto dentro do Secor, uhum, tá? O comerciário, ele tem que estar em dia, né, com o sindicato. Tá? Pode nos procurar dentro do Secor ou no nosso plantão de vendas, que, uhum, fica na Rua Vicente, 482, ali no Bandeiras. Certo. Ou entra como Bandeiras ou como Jardim Veloso, né? Próximo ao Colégio Terceiro Amaral. No próprio empreendimento. Isso, no próprio empreendimento. O nosso estande de vendas, temos um decorado maravilhoso lá, uhum, dentro do próprio condomínio. Entrando na portaria, à direita. Certo. Tá? Vamos lá. Então, a pessoa tem que ir até
o sindicato, falar com um dos nossos corretores, ou então ir no nosso plantão de vendas, tá? Uhum. No nosso plantão de vendas, nós pedimos para ter o desconto, levar o holerite, que tem que estar lá a contribuição em dia, tudo. Se não tiver, nós pedimos para a pessoa retornar até o sindicato para estar regularizando no próprio sindicato, falar com o corretor. Agora, eu acho que é importante a gente falar que essa é uma nova fase, né, do empreendimento, que não é realmente novo na região, no bairro. Ele já tem um tempo ali, essa fase nova, são novas torres, de outras que ainda virão. Você estava falando, vai vir a quarta etapa, depois a quinta fase ainda, né? É, nas primeiras duas fases, e acho que isso talvez tenha espantado alguns compradores de lá, ele passou por algumas dificuldades lá. A gente ouvia falar da questão de administração, de água, de energia elétrica. Isso tudo não existe mais nessa fase. Isso, né? Para dizer a verdade, esses problemas são do condomínio antigo. Uhum. Então, antigo São Cristóvão, né? Já foram sanados todos os tipos de problema. E hoje o que é legal? Quem compra hoje, primeiras, é que assim, a primeira e a segunda fase faz parte do portal da cidade, uhum, que é o novo condomínio, tá? Nós isolamos o cliente de qualquer tipo de problema passado do condomínio. Lógico, um condomínio grande sempre tem entendeu? Não tem como fugir disso. Porém, além de ter sido tudo sanado, hoje, por exemplo, você compra um apartamento, dentro do seu apartamento, a sua torre é uma unidade autônoma dentro do condomínio, tá? A luz, a água e gás é individualizado. Você também não vai pagar, por exemplo, você trabalha o dia inteiro, você não vai pagar pelo seu vizinho que está com quatro crianças lá, que consome água e luz o dia inteiro. É individualizado. Ah, isso é importante esclarecer para o comerciário interessado, porque que lembra dessas histórias, porque antes não era coletivo, então não tinha essa individualização, essa coisa de responsabilizar o vizinho pelo que estivesse fazendo, que atrapalhasse o condomínio, porque viver em condomínio realmente é um ato de convivência em sociedade, né? É preciso respeitar os padrões, agora não tanto de dividir água, dividir gás como era antigamente. Exatamente. Né? Então, com isso, acho que esses problemas foram resolvidos lá no empreendimento. Tanto que o valor de condomínio hoje é super acessível. Como cada unidade é uma unidade autônoma dentro do condomínio, tem uma variação de valores de cada bloco, tá? Porque o bloco contrata o seu próprio faxineiro, contrata o seu próprio jardineiro, uhum, tá? Então, tem uma variação lá de R$190 a R$210 de condomínio, uhum, muito baixo. Entendeu? Se tivesse qualquer tipo de problema, o condomínio seria lá R$400, R$500 por mês, mas não, é R$200 o condomínio. Ok, e tem uma administradora para ajudar tudo isso? Sim, aí cada bloco contrata sua administradora, tem um síndico geral também que cuida das unidades autônomas dentro do condomínio. Uhum. Tá? Cada bloco tem o seu subsíndico e tem um síndico geral, tá, para estar ajudando na administração também. Agora, Luciano, oferecer oportunidade para o comerciário adquirir a sua moradia. Hoje, as regiões metropolitanas, as grandes cidades do Brasil, em geral, vivem um grave problema de déficit habitacional. É uma alternativa que o sindicato coloca para o trabalhador poder ter acesso a esse direito fundamental que é a moradia? Como nós temos dito, né, em diversos momentos, que o sindicato ele é um sindicato cidadão. Então, é claro que a gente acredita que o papel do Estado é garantir algumas questões como saúde, educação, habitação, segurança, lazer, cultura, etc. Uhum. Mas, na contramão disso também, todos os esforços que a gente faz enquanto cidadão para trazer esse tipo de benefício para as pessoas, né, porque quando você pensa num sindicato, você imagina que o sindicato só vai fazer piquete e greve, né? E é claro que nós temos toda uma outra esfera de comprometimentos também e de responsabilidades, por isso que nós, sempre que dizemos que somos um sindicato cidadão, nós temos algo para oferecer para o trabalhador, seja ele a respeito de saúde, os nossos convênios médicos, com faculdades e tal. E agora essa parceria novamente com a questão habitacional, né? E é claro que a ideia é avançar disso. Eu digo que um relacionamento bom é um relacionamento de longo prazo, né? Exatamente. Então, a gente começou um relacionamento novo agora com a empresa, né? Com essa parceria. E a ideia é disso ampliar para outras formas de investimento, outras formas de financiamento também. Então, como você disse, né? Que a pessoa que adquire um imóvel, né? Ela vai querer crescer e desenvolver dentro daquele projeto, né, e ficar cada vez maior, né?
para nós é da mesma forma. A gente entende que uma parceria que ela começa agora com 80 apartamentos, com uma torre, etc., né, ela se expande disso até no que diz respeito a financiamento, né? Então, para mim, que sou vice-presidente do sindicato, a gente acaba, né, sendo um pouco visionário. Então, a intenção é, em outro momento, você poder garantir imóveis também com preços subsidiados, de repente, com o sindicato financiando parte dessa estrutura para que o trabalhador ele tenha acesso mesmo a esse a habitação de qualidade, né? Porque o interessante não é você só trazer um benefício, mas que esse benefício ele seja real e ele atenda à demanda e à expectativa daquele trabalhador em específico. Né? Tá certo, Luciano. Bom, infelizmente o nosso tempo está chegando ao final. Gostaria aqui de agradecer a participação do Carlos. Carlos, muito obrigado pela tua visita aí, pelas informações para o comerciário, que serão fundamentais aí na decisão de ir lá visitar e, quem sabe, na decisão de compra dessa oportunidade de moradia para os trabalhadores, para os comerciários de Osasco Região. Luciano, muito obrigado pela tua participação também. Queria deixar aqui o nosso convite ao telespectador para que na próxima segunda-feira esteja novamente aqui com o TV Secor. Você já sabe, não fique só, fique sócio. Confira no site do seu sindicato em www.secor.org.br todos os benefícios e vantagens de ser um associado. Lá você confere também informações sobre essa parceria do Portal da Cidade e, se tiver alguma dúvida, deixa sua mensagem lá no campo de contato do site. Até semana que vem.